faz mais por você, hoje é dia do quê? Sextou, levar o Vale Sorte passear. Estamos aqui no Hospital João de Freitas, aqui entre a cidade de Arapongas e Apucarana, onde um hospital que atende toda a região. E a gente decidiu o seguinte: vamos fazer alguém feliz que esteja em hospital hoje? Então nós vamos chegar agora na recepção, pedir autorização para entrar e abordando funcionários, quem tiver, ambulâncias, pessoas de fora, quem a gente puder abordar e tiver o Vale Sorte vai ganhar R$100 cada um. Gente do céu, eu ia te escrever porque, meu, tô precisando fazer uma cirurgia. E aí eu falei assim, gente, o que eu vou fazer? Eu falei, nossa, vai ajudar demais. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14... 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 35, 36, 37. R$3.700. Aí sim! Ô, gente, bem na recepção do hospital. Já R$3.700. Cara, eu tô nem acreditando. Como que é seu nome? Ana Flávia. Ana Flávia? Cara, eu sempre sei que você viesse aqui. É mesmo? Meu avô, ele tem mais de 300, tinha mais de 200 vale sorte guardado. Você imaginava ganhar 3.700 assim, uma sexta-feira dessas? Não? Por isso que eu tenho mais um monte em casa. Devia ter trazido, né? Devia. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1.000, 1.900, 2.000, 2.900, 3.000, 3.100, 3.200, 3.300, 3.400, 3.500, 3.600, R$3.700. Muito obrigada. Gostou? Gostei demais. O que, que você fala para quem está em casa? Só ganha quem compra. Oi, gente. Bom, nós chegamos no hospital e antes de eu pedir autorização para ela, para a gente poder entrar, a primeira pessoa que eu vi foi a Ana Flávia. E ela tinha 37 vales fortes e ganhou 3.700. Oi, tudo bem? Alguém de vocês aí compra? Eu compro o aplicativo, só não tem o resto tudo em casa. É, mas tá aí o aplicativo? Tá. Então vamos ver quantos que você tem. Eu também. Tá aí também? Como que é seu nome? Bárbara. Bárbara. Você trabalha aqui também? Trabalho. Você imaginava que um dia eu viesse aqui? Não. Não? Vamos contar os dela aqui primeiro, enquanto você procura tá, o seu. Fica à vontade. Como que é seu nome? Andréia. Tudo bem, Andréia? Oi. Você mora onde? Aqui em Arapongas mesmo? Arapongas. É? E você imaginava que um dia eu te achasse ou não? Oi. É uma situação difícil. Eu não ia descer hoje aqui, mas minha mãe tá precisando dos remédios e a receita tá errada. Aí eu vim aqui falar com ele, mas o todo médico. Final de semana eu compro Vale Sorte. Em casa eu tenho mais de mil. É mesmo? Nossa, o dia que eu for lá então a festa vai ser grande. Vai. Que legal. Achou o seu já ou não? Peraí, tá baixando. Nem acho. Fica calma, é, tá nervosa. Fica Nossa calma, tá tudo senhora. Bem. Já abordei vocês duas, vocês vão ganhar. Nossa, livre, e sua mãe tá ruim do quê? Ela, dia 15 do mês passado, ela operou das vistas e colocou lente. E à noite ela caiu. Ela fazia 7 meses que ela tinha colocado prótese. E aí ela quebrou a prótese e o fêmur. Ô, oh, tadinho. Agora é 180 dias de cama. Gente, a gente aqui no João de Freitas, ó, uma paciente. E você trabalha aqui, né, Bárbara? Trabalho. O que, que você faz aqui? Sou recepcionista, eu tava aqui vendo da janela. Ah, é? Aí eu vim pra ler pra tirar uma foto com minha mãe, que eu assisti bastante. A gente deixa as pessoas nervosas. Será que a hora que eu te encontrar você também vai ficar nervoso? Tem mais alguém pro cadastro na UTI-4. Vamos lá, últimas compras. Aqui no, a gente vai aqui no histórico. Últimas compras. Aí aparece todas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Tem 13. É. Foram 13 compras. Ganhou R$1.300. Oh, glória. Vai ajudar um pouquinho, tá André? Você tá brincando comigo. Não, é verdade? Nossa. Vai ajudar? Bastante. Sério, André? Chora não. Obrigado, tá? Nada. É isso, quem compra eu tem que ganhar. Eu morava em Londrina, você tem que ser afastado. Faz uma hora e vai me encontrar. E agora eu te achei em Arapongas. Se eu tiver, eu sempre com a pastinha hoje, deixei em casa. Olha. Tá bom. Já 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1.000. 1.100, 1.200, 1.300. Obrigado, tá? André, Deus te abençoe. Deus te abençoe. Que sua mãe melhore tá? muito, mesmo. Que ela sare 100% e que vocês sejam muito felizes. Obrigado. Obrigado por ser cliente. Tá bom? Uma hora eu ganho uma casa. É isso aí, se Deus quiser. Vou ficar muito feliz. Obrigado. Ó, tem a quantidade, tá vendo? Ó, vamos contar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10,
13, 14, 15, 16, 17, 20, 21, 22. Ganhou R$2.200. Não acredito. Gostou? Amei! Nossa, eu trabalhando, meu Deus! 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000, 2100, 2200. Meu Deus. Ai, você imaginava glória. Que alguma vez eu viesse aqui? Não, trabalhando tranquila, já tava indo na hora de ir embora, faltava 5 minutos pra mim ir embora. É mesmo? Sextou, né? Sextou. Vai ajudar um pouquinho? Bastante. Muito bom. Vamos viajar agora nas férias. Ah, isso aí. Muito bom. Obrigada. Notícia boa. Você mora aqui em Arapongas mesmo? Moro sim. É? Que bairro? Moro ali pertinho, no aeroporto. Ah, legal. Muito bom te conhecer. O que você fala pra quem tá em casa? É de verdade ou não é? Compra, que um dia chega. E vocês, tem Vale Sorte aí? Eu não tenho. Não? A senhora tem? Tem aí? Eu quero ver. A sacolinha da dona Leonilda. Onde que a senhora mora? Cambira. Cambira? O que a senhora está fazendo aqui no hospital hoje? Tem cardiologista? Já marquei, já tá. É o horário tô, marcado? Estou esperando o nosso que vem do Londrina. E a senhora imaginava eu te encontrar uma sexta-feira? Não. Não? Oi, gente. Tinha vontade. Tinha vontade de encontrar. Sim. E ainda mais no hospital, né? Nossa. Hoje eu acordei e falei, gente, quero fazer alguém feliz, que às vezes está num momento difícil, ou está num lugar que às vezes está triste, alguma coisa, vamos para algum hospital. E aí a gente pegou aqui o João de Freitas, que atende toda a região, Cambira, Pucarana, Maringá, Arapongas, Astorga, toda essa região, né, Sabáudia. Enfim, aí a gente falou, vamos fazer. Era seu sonho? Eu assisto todos comigo. É? Vamos contar aqui para ver quanto que a senhora vai ganhar. 1, 2, 3, 4, 5, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Ganhou 3.200. Gostou? É vizinha também. É vizinha? Ela 3.200. Gostou? Nossa, Deus. Vai ajudar um pouquinho ou não? Meu Deus. É? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 25, 26, 27, 28. Falta 400. Espera aí que eu já vou completar os 400 para a senhora. Me conta. R$3.200. A senhora é aposentada? Sou. A senhora vive de um benefício? Sim. E é casada? Sou viúva. É viúva? Mora a senhora e quem? A gente mora sozinha. Ah, é? Deus. A senhora e Deus? Vai ajudar um pouquinho esses R$3.200? Ajuda muito. É? Muito. O que a senhora fala para quem está em casa? Tenta, né? Que a sorte tem. Tem que comprar, sim, né? Sim, tem que comprar. Só ganha quem compra, é verdade, né? Hoje a senhora é prova disso, né? Graças a Deus. Tá feliz? Nossa, demais da conta. Mesmo? Demais. Meu Deus do céu. Como que é seu nome inteiro? Leonilda Secon Mazzoletti Scarpaglia. Bom, gente, foi um prazer ter vindo aqui no João de Freitas hoje. Agradeço toda a direção, esse hospital que trabalha tão bem. Faz tão bem para as pessoas e cuida de tantas cidades, Apucarana, Arapongas, Maringá e toda essa região. E nós tivemos vários ganhadores, foi um sextou diferente, mas muito gostoso de fazer. E importante saber que a gente faz um pouquinho a alegria dos nossos clientes. E eu quero que uma hora, eu estou ouvindo uma das pessoas que ganhou, está gritando aqui falando, mãe, ganhei dinheiro. Enfim, muito legal. E foi um programa maravilhoso. Eu só posso dizer para vocês o seguinte: a gente quer levar essa alegria para todos vocês do Norte e Noroeste. Por isso que de sexta-feira, não importa o lugar que você for, carrega na bolsa. Faz igual a dona Leonilda, tá vendo? Tava na bolsa, ganhou R$3.200. Cadê os 400 que falta? Vamos lá: 2.900, 3, 3.100, 3.200. Tá, ó, peraí, tem uma a mais. Tá dando a mais: 3.200. Obrigado, dona Leonilda. Foi um prazer, tá? Continua no jogo, tá? A minha sabia também, ô. Obrigado. Continua o treino, tá? Obrigado. Eu vou continuar contando. Maravilha, foi um prazer conhecer a senhora. Obrigada. E vocês estão em casa, gente? Já sabe, né? Domingo tem duas casas. E semana que vem eu tô de volta. Cidades diferentes para fazer alegria aqui no norte e noroeste do Pará dos nossos clientes, tá bom? Foi um prazer, gente. Deus abençoe. Uma ótima tarde, ó. Sexta que vem tem mais, hein? Leva o seu passear. Valeu, pessoal.